dia eu resolvi fazer. E eu fiz 60 pães de mel e eu e meu pai, a gente sentou no sofá e a gente comeu todos. E as pessoas foram gostando e foram pedindo, e aí o boca a boca foi se espalhando. Tem muitas pessoas de sucesso que já vieram aqui, começaram mesmo na parte de brigadeiros e pães de mel, e hoje já tem muita coisa. Faça parte você também desse mundo de oportunidades. Vem pra Nova Mix. Alô, telespectadores, boa tarde, mais uma tarde aqui com vocês, né? Eu sempre falo, eu gravo às quartas-feiras, o tempo às vezes tá bom, quando chega no sábado, eu não posso dizer que está bom, porque eu não sei, né? Mas espero que o sábado vai estar muito bom, se Deus quiser, né? O calorzinho tá começando a chegar, devagarinho e tal. Hoje eu tenho um convidado aqui, muito gente boa, que eu gosto de entrevistá-lo. Ele é um jovem que sabe das coisas, né? É o Alex Quintá Blanco Alfaia. Oi, Alex, boa tarde. Boa tarde, Maria. É um prazer novamente estar com você. Que coisa boa. Alex, você tem tanta atividade, né, Alex? Presidente da Suamar, presidente da Casa de Espanha, empresário, olha só. E trabalhar um pouquinho. Chefe, né? De família, também. Com duas menininhas lindas. Também eu babysitter, troco fralda, faço tudo. Tem que ser, porque que ser. Clara trabalha, Clara também já trabalha, viu, muito. Né? Muito. Alex, então vamos falar, você é o novo presidente da Suamar? Sou o novo, assumi agora, né, a Suamar. É, já demos entrada no registro da entidade, já estamos em contato com a Suamar Brasil, com a Marinha do Brasil, porque eu quero fazer um belo projeto esse ano. Esse ano já estamos no finalzinho, né? Estamos entrando em setembro, mas tem que começar agora para o ano que vem, ser um grande ano. Exato. Então a gente tem uns projetos ainda, estou mantendo um pouquinho em off, mas temos uns projetos espetaculares para Friburgo. Eu acho que a Suamar é a Sociedade de Amigos da Marinha, para quem não conhece, né? E qual é a função da Suamar? É exatamente integrar a Marinha do Brasil com a sociedade. Então nós somos os amigos da Marinha. E a Marinha em Nova Friburgo é muito importante. Ela tem uma história espetacular com o Sanatório Naval de Nova Friburgo. E você vê até no momento de pandemia, né, a importância de se ter umas estruturas médicas boas. E o Sanatório Naval, durante anos, fez um papel importantíssimo para salvar vidas, né? Ah, sim. Poxa. É muito importante e impõe o respeito, né? E uma grande coisa para a cidade. Muito. É e não é, tem e até, mar aqui, exatamente. É até curioso isso, né? Que somos uma cidade sem mar que temos a Marinha do Brasil. Olha aí. Mais uma coisa única de Nova Friburgo, né? Exato. Friburgo é uma cidade única, é uma cidade criada por decreto real, né? É uma cidade que tem 10 países fundadores, né? E aí temos também a curiosidade de ser estar localizada na região serrana e ser uma cidade com Marinha do Brasil, né? Eu acho que enriquece muito a nossa cidade, a Marinha do Brasil aqui, né? Muito, muito. A cultura, é exatamente a seriedade, eles acabam fazendo também, dando mais segurança à cidade. Exato. Ou seja, sempre comporta essas instituições militares, acabam dando segurança à cidade. E Friburgo, graças a Deus, é uma das cidades mais seguras do estado do Rio de Janeiro, né? E nós temos tido diretores maravilhosos, né? Maravilhosos. Todos eles, né? Agora estamos com o diretor Florips, né? Que assumiu o Sanatório Naval.
e ele é encantado por história. Então coincidiu muito comigo. Eu acho que uma cidade que valoriza a sua história, um país que valoriza a sua história, ele acaba evitando os erros do passado. E a gente olha aí tanto na vida do Brasil, um país tão jovem, continua errando coisas lá desde o início. Por quê? Porque a gente acaba esquecendo. E quem conhece história não esquece o passado. Não. Então, se ela não esquece, ela não erra de novo, ela tende a acertar. Então, a história, além de ser uma coisa bonita, ela te dá uma estrutura para te fazer um futuro melhor. Então, ou seja, e o diretor do sanatório é encantado por história. E coincidiu que eu também sou encantado por história. E a gente quer montar, quem sabe, até a possibilidade de um museu dentro do sanatório naval. Ah, que beleza! Olha que espetáculo! Poxa. É uma ideia ainda, não conseguimos transformar em realidade, mas o diretor Floripo Stein está realmente dedicado a isso. Parece que ele já está preparando uma estrutura de um galpão que pertence lá ao sanatório naval para transformar isso em um pequeno museu, né, da Marinha do Brasil dentro de Nova Friburgo. Olha que espetáculo. É, cada um que chega aqui deixa o seu legado, né? Deixa o nome na história, né? Deixa. E aquele lugar é um lugar maravilhoso, né? O sanatório naval é um espaço muito bonito, muito estruturado, né? Só venha a agregar a Nova Friburgo. Ah, sim, você vê o doutor Serentini, fez um trabalho muito bom também, muito, né? Muito bom. Doutor Luiz Carlos, todos eles deixaram a sua marca aqui. E eu sou apaixonado pela Marinha, coincidiu também com o meu trabalho no Nordeste do Brasil, né? E éramos muito próximos da Marinha. Inclusive, Marinha fez um resgate de emergência em um dos nossos navios. Uhum. E salvou a vida de um tripulante que teve um apendicite estrangulado e precisava de apoio de emergência. Um helicóptero da Marinha foi enviado em alto mar e fez toda a operação de resgate do tripulante. Graças a isso, ele sobreviveu. Porque o navio levaria 3 a 4 dias para chegar à costa, ao porto. Porque é lento, né? E um helicóptero é um equipamento muito ágil. E a Marinha prontamente, no momento que foi... Nós pedimos auxílio à Marinha, porque o comandante que tem as noções médicas e o apoio do sistema médico, né, via rádio, percebeu que era uma coisa mais séria e a Marinha imediatamente mandou um dos helicópteros e fez o resgate e tudo correu muito bem. Chega junto, né? Que você vê a necessidade e a estrutura, né, para proteger nossos portos, nossas fronteiras, é fundamental. Mas o doutor Floripo está cheio de ideias boas, né? Sim. E é jovem, né? Tem muito jovem. Garra, tem vontade de trabalhar. Muito atencioso, muito simpático. Ele é. Fomos muito bem recebidos no Sanatório Naval. Nós já fomos, eu e Luiz Antônio Dias, né, jornalista, Sim. fomos almoçar com ele. Eu achei ele fantástico. Ele, inclusive, já foi à minha casa. Olha. Foi com o doutor Serentini. O doutor Serentini foi lá se despedir, entendeu? Ele estava chegando, eu falei, não, pode convidá-lo. É um prazer, ele foi com o doutor Serentini. Eu acho que vai sair uma boa parceria. Já está saindo e vai ser realmente concretizada uma boa parceria entre a SOAMAR e a Marinha do Brasil. E você já compôs a sua chapa? Sim, já compôs, já está aprovada, né? Já foi registrada. Agora, muito trabalho. Temos gente muito preparada, muito produtiva. Pode falar alguns nomes? Claro, temos o Luiz Fernando do Kadima Shopping. Ah, ele esteve hoje aqui, ele esteve comigo. Temos o nosso querido Gilberto Sader, da Doce Sader. Temos meu irmão, também está fazendo parte, o Juan. É mesmo. Peguei ele para botar ele para trabalhar um pouquinho comigo. Temos a Betânia Lengruber, que vai secretariar do Colégio Miosotis. Uhum. Ou seja, estamos com uma equipe muito boa. Temos o Sebastião do Majórica, que também vai fazer parte do Conselho Fiscal. O Jesus Laço, também. Ou seja, estamos com uma equipe maravilhosa. Gente, pessoas preparadas para fazer o trabalho. E não são pessoas de falar. É o que eu mais gosto. Falar é muito bonito. Todo mundo fala bonito, ótimo, todo mundo acha bonito, mas depois não consegue transformar em realidade o que fala. Não. E aquelas pessoas que eu escolhi a dedo, com essa intenção de que fossem pessoas que pudessem me ajudar. E agora, com essa chapa eleita, agora temos os cargos internos. Inclusive, eu te convidei, né, como minha diretora de imagem pública, né? Ah, obrigada. Você vai fazer o papel
da mídia, uma jornalista espetacular, experiente como você, vai me ajudar muito, Maria. Vamos sim. E temos também a Janaína Botelho, ótimo, que eu a convidei também para fazer a diretoria cultural. Ah, ela é. Então, com esse excelente projeto. Não podia do, ser outra, não. Com esse projeto do museu, ela pode nos dar ideias maravilhosas para mim e para o Floripes. E tem que dizer que o diretor Floripes que encabeçou a ideia desse museu. Não foi a Somar, foi partiu do, da Marinha do Brasil. Que ótimo. E nós abraçamos imediatamente a ideia, que é espetacular. E se depender da Somar, Nova Friburgo vai se transformar em realidade. E o que a gente puder ajudar lá no Sanatório Naval, estaremos ajudando sim o diretor. Porque na Marinha, com o Exército, qualquer uma das Forças Armadas, a gente tem que chegar com o pezinho atrás, tem que vir deles, né? Sim, claro. As ordens, as coisas têm que partir. Tem uma hierarquia, tem uma disciplina e tem que se respeitar. É lógico. Tem que se respeitar. É e tá a gente, certo. Eu passei 13 anos trabalhando muito próximo da Marinha, tendo convívio diário, que a gente trabalhava com navios. E sempre, todas as vezes que eu requisitei ajuda da Marinha, sempre estavam prestativos, inclusive também Tiro Guerra Nova Friburgo, quando fui presidente do Rotary, suspiro, fizemos a ação do Hemocentro, batemos o recorde histórico do Hemocentro, eram 66 pessoas doadoras de sangue em um dia, aprovadas, né? Porque às vezes vem mais gente, né? Mas algumas não podem doar, infelizmente. Ah, sim. Então nós conseguimos botar mais de 100 doadores em um único dia. Poxa. Em um único dia. É, colocamos lotado o banco de sangue do Hemocentro de Nova Friburgo. E é de fundamental importância porque abrange várias cidades vizinhas a Nova Friburgo, não é só Nova Friburgo. Chega a abranger 23 municípios vizinhos. Então, o que aconteceu? Eu pedi a ajuda da Marinha e me mandaram um comando inteiro para doar sangue. Pedi ao Tiro de Guerra, me mandaram também um pelotão para doar sangue. E graças vou pedir novamente. Deus, né, que nós temos e a gente sai da presidência, mas continuamos rotarianos, continuamos fazendo as ações, independente do cargo. E já estou preparando ao diretor Felipe, eu já comentei com ele desse projeto, ele falou que precisar, ele sim vai liberar as pessoas que queiram doar sangue, porque doar sangue não é uma obrigação, é um ato de solidariedade, é doar exatamente vida, isso é muito importante. Pra você ter uma ideia, às vezes uma cirurgia pode ser interrompida ou não ser possível por falta de sangue, um acidente de carro que todos nós podemos ter. Então, ou seja, para você ter uma ideia, Marli, da importância da doação de sangue, uma em cada três pessoas no mundo vai precisar, pelo menos uma vez na vida, de doação de sangue. Olha a importância da doação de sangue. Então, eu até aproveito seu programa e peço, gente, estamos no meio de uma pandemia, tem lá o Hemocentro tem todos os cuidados para não colocar ninguém em risco, pelo contrário, lá é 100% seguro. Eles tomam todas as medidas de segurança quanto à pandemia. E esse momento é um momento crítico, porque estamos enfrentando, além disso, a pandemia. E doar sangue é fundamental. Quem puder doar, por favor, ajude. Doe sangue, doe vida. Não, é importante. Eu já tomei transfusão. Já? Já. Olha só. Quando eu tive uma úlcera, eu tomei. Você estava perdendo sangue sem saber. Pessoas que estão em tratamento de câncer. Pois é. Pessoas que estão debilitadas por algum motivo, todo mundo precisa de sangue. Então, em algum momento da nossa vida, a gente pode precisar. Imagina a gente lembrar que a gente ajudou alguém, salvou alguém. Exato. Não tem preço, não tem alegria maior. Você, então, já formou sua chapa e tudo? Não, já a sua diretoria, sim, né? Que a chapa sim já foi registrada. A diretoria. Ontem eu comentei com a Giovânia. Sim, vamos convidá-la, né? Para o cerimonial. É, a Giovânia está convidada ficou, já. Ela ficou toda feliz. Para o cerimonial. Sabe? Bem colocado. Alex, e você também é presidente da Casa de Espanha? Sim, a Casa de Espanha de Nova Friburgo foi fundada, se eu não me engano, posso estar enganado, eu acredito que tenha sido fundada em 1952. Uhum. Estamos chegando aos 52, passamos, né, de 50 anos de vida da Casa de Espanha. É mesmo. Então, ou seja, qual a importância de manter isso vivo? Primeiro,
a proximidade com os consulados. Temos 10 países fundadores de Nova Friburgo. São 10? É. 10, são 10 países. Então, ou seja, a proximidade. Friburgo foi das poucas cidades no estado do Rio de Janeiro que conseguiu receber, ao mesmo tempo, 6 cônsules e um embaixador. Quando não tem embaixador, a autoridade maior é o cônsul. Uhum. E quando tem embaixador, é a autoridade maior a nível do Brasil inteiro. Sim, sim. Então, ou seja, nenhuma cidade do interior recebeu na vida. E, ao mesmo tempo, 7 autoridades internacionais ao mesmo tempo. Mas foi por ocasião de quê? Foi um convite que a gente fez, uma homenagem aos países, uhum. E nós convidamos os cônsules. Dos 10 países, 7 vieram. Uhum. Ou seja, foi algo realmente... O prestígio que Nova Friburgo tem à frente da história com esses consulados. Uhum. Então, nos prestigiaram. Dos 10 países, 7 países vieram e aceitaram a homenagem que nós fizemos aos países. E mais, fizeram... Se criou a proximidade entre esses países. Para quê? Para facilitar bolsas de estudo para friburguenses e talvez nesses países. Ou seja, olha, imagina um friburguense poder estudar na Espanha, poder estudar. Nós já fizemos convênio entre a Espanha e o Brasil, que mandamos 10 estudantes para estudar durante 2 anos seguidos, tudo pago, sem nenhum custo para o estudante. Eu estou me lembrando disso. Então, ou seja, isso é fundamental porque a gente abre as portas de Nova Friburgo para os friburguenses terem a possibilidade de melhorar seus estudos, de ter a possibilidade de conhecer um país, de trazer essa experiência e serem células multiplicadoras para Nova Friburgo. Então, Friburgo, hoje no mundo globalizado, a gente tem que procurar exatamente olhar como Friburgo, como se fosse uma cidade globalizada. Se a gente continua com a mentalidade fechada, no mundo globalizado a gente fica fora. Seja empreendendo, seja em visão de vida, de tudo. Ou seja, a gente precisa abrir a cabeça e olhar para o mundo como uma aldeia. Hoje a gente diz que o mundo é uma aldeia, porque com a internet, com a tecnologia, a gente viaja muito rápido para qualquer lugar do mundo. E o mundo também entra muito rápido nas nossas casas. Então, ou seja, a gente precisa evoluir como cidade, evoluir como pessoa, para que a gente possa acompanhar essa transição que o mundo está vivendo hoje. Olha, quem dava muito valor a essas coisas, os prefeitos era o doutor Heródoto e o Paulo Azevedo, né? Eles davam muito valor. Temos que apostar em tecnologias. Exato. Quando você fala, pô, podemos botar um metrô de superfície no centro de Friburgo, não olhar aquilo como inviável, falar assim, foi uma ideia na época do Heródoto, não olhar aquilo como algo exagerado, por que não? Imagina, os ônibus sairiam todos de Sena, teríamos um metrô passando e os ônibus integrariam os outros bairros. E poderia funcionar em parceria com a própria empresa de ônibus e ela diminuiria o número de ônibus dentro do centro da cidade e ligaria os principais bairros, que eu acredito que os mais populosos são Olari e Conselheiro, você imagina. Então a gente não tem que olhar como algo exagerado, e sim se é possível, se há viabilidade financeira e se aquilo é positivo para a nossa cidade. Nós tivemos trem quantos anos, né, Marli? Poxa, você vida. Conviveu com o trem em Friburgo? Eu convivi. É uma tristeza que a gente... Imagina se o trem ainda estivesse funcionando, que passeio turístico. Teríamos um passeio igual Paranaguá. Eu fiz aquele passeio de trem Maria Fumaça em Paranaguá. É a coisa mais linda do mundo. E a Serra de Friburgo é uma das mais bonitas do mundo. Imagina descer o trem lá e fazermos até Cachoeiras um passeio turístico e ir lá naquela árvore que tem ali no... Agora me fugiu, é uma... Ai, me fugiu o nome da árvore. Tem quase 1000 anos, é um jequitibá rosa. Ah, é? Tem quase 1000 anos. Aonde? Fica ali no início da subida da Serra de Friburgo, no Parque Estadual dos Três Picos. Uhum. Então, ou seja, é uma árvore de 1000 anos que precisa um monte de pessoas para abraçar ela. Tamanho. É mesmo? Eu fui lá várias vezes com minhas filhas pequenas, já foram. Tá aí. Lindo. Imagina, o trem parava ali, o turismo que ia fomentar entre Cachoeiras e Nova Friburgo. Então a gente tem que olhar para as tecnologias como instrumento de ajuda. Meu sonho em Friburgo é ter um aeroporto. Pois é. Você imagina... Geraldo ia fazer. Como você ia viabilizar o turismo em Nova Friburgo? Me desculpa, Gramado. Gramado é linda. Recebe 5 milhões de turistas. Você imagina quanto de arrecadação tem que volta para a cidade. Porque quando você tem uma cidade que tem turismo, você tem qualidade de vida para a população. Porque o dinheiro fica para quem?
fica para o município. Exato. E o município vai gastar em quê? No hospital, nas escolas. Então, quem é beneficiado do turismo? Toda a população da cidade. Então, imagina como Gramado é beneficiado com 5 milhões de turistas. Poxa, então, imagina lindo. Se Friburgo tem um aeroporto estruturado e tem uma cidade melhorada, porque belezas naturais nós temos muito melhores que Gramado. Então, ou seja, o que a gente tem que fazer? O dever de casa, melhorar a cidade em alguns aspectos para que possa receber os turistas. E claro, o turista precisa de transporte rápido, eficiente. Temos só a serra interditada mais 2 anos, eu não sei, eu acho que é mais 2 anos, a meia pista, pelo amor de Deus. Como a gente vai receber alguém? Como o friburguense vai viajar? Levamos 3 horas para chegar na capital. Então, ou seja, temos que resolver o problema da interdição da subida da serra, que está a meia pista há um tempão. Ah, é? Um tempão, Marli, um tempão. Eu viajo muito, está sempre lá o siga e pare. E ninguém toma, ninguém toma a providência de resolver o problema da estrada, porque mas caiu o barranco. Pertence aonde, já? Tava uma disputa entre o Detran do Rio e a concessionária. Não sei, parece que agora, parece que o Detran que vai... O DR, né? Departamento de Estrada de Rodagem, que vai assumir a obra. Não sei. O que eu sei é que prejudica a nossa cidade, que é a maior interessada que a serra esteja funcionando bem. Uhum. Além disso, precisamos de outros meios de transporte. Você vai para a Espanha, pousa no aeroporto de Barajas, em Madrid, você tem 7 ou 8 tipos de meios de transporte para sair do aeroporto. Tem trem passando dentro do aeroporto, tem ônibus, tem Uber, tem táxi. Tem um espetáculo de mobilidade. E nós hoje, em Friburgo, temos praticamente rodoviário, mais nada. Só. Então, ou seja, o turista que vem de fora, que pousa no Rio de Janeiro, que é uma cidade internacional, muitos poderiam querer vir para Friburgo. E às vezes desistem pela dificuldade de pegar um carro, de dirigir 3 horas, às vezes está com uma viagem curta e acaba desistindo. Então a gente perde todo esse potencial turístico que poderia reverter impostos para a cidade. E claro, a prefeitura arrecadando mais, ela teria mais dinheiro para melhorar o hospital, melhorar as escolas e toda a infraestrutura da cidade. Aqui, eu acho que depende o poder, né, público, tinha que ter mais visão, não? Eu acredito que tem que começar a conscientização, eu acredito que seja não só do município, de toda a população em si, de todos nós. Porque eu fui criado que eu não podia jogar lixo no chão. E eu cresci e eu não sou capaz de jogar lixo no chão. E eu vejo todos os dias na porta da minha casa lixo no chão. Por quê? Passam crianças, passam outras pessoas e jogam adulto no mesmo? Lixo. Então a educação tem que partir de casa, tem que ter nas escolas. Ou seja, a gente tem que melhorar a nossa educação. E as pessoas, é um engano. As pessoas às vezes falam, disciplinar, exigir, é ruim. Não é. Países disciplinados que exigem da sua população... que serem cidadãos de verdade e não cidadãos de direitos, todo cidadão tem direito, mas tem que ter dever. Para um direito que você tem que ter um dever também. Então, para exigir que o caminhão do lixo colete seu lixo, você também tem o dever de botar o lixo no lixo. E se possível, a gente deveria ter planos de reciclagem do lixo. Então, ou seja, a gente podia organizar muito melhor. Essa semana passou uma moça abrindo meu lixo para pegar o papelão, pegar a latinha. Eu falei, minha senhora, eu posso separar para a senhora, para você não ter que abrir o lixo, ter o trabalho de abrir o lixo. Às vezes tem alguma coisa contaminante ou um vidro quebrado, pode te machucar. Eu posso separar para você? O senhor faria isso por mim? Claro que eu faria. Você que está prestando serviço à sociedade em separar e reciclar o lixo. Você deveria receber uma medalha por isso, minha senhora. Você está fazendo um papel de reciclar o nosso lixo. Imagina, os aterros vão aguentar até quando? A quantidade de lixo que a gente joga diário. A gente já parou para pensar quanto lixo a gente joga no lixo e para onde ele vai? Para algum lugar ele vai. É claro. Então, se a gente consegue que 90% desse lixo volte reciclado, a gente está protegendo nossa cidade e o meio ambiente, pô. Então, ou seja, tem que partir de todo mundo. Mas as pessoas não são nem capazes de colocar o lixo no lixo. Não. Então, ou seja, será que a gente vai evoluir como cidade, como pessoas? Você vê esse Rio Bengala? Você vê, encontra pneu, encontra todo tipo de lixo. Tudo, então, tudo quem jogou aquilo?
Foi o poder público ou foi a população? Foi a população, nós. O poder público tem a obrigação de limpar e manter o lixo limpo. A companhia de águas tem a obrigação de canalizar esse esgoto para não chegar no rio. Uhum. E, afinal, se cobra, né, o tratamento de esgoto. E a população tem a obrigação de jogar o lixo no lugar. E, se possível, a gente deveria criar um projeto de reciclagem. Eu estava no Rotary, quando eu fui presidente, a gente estava tentando viabilizar um projeto de lixo eletrônico. O lixo eletrônico vai ser tão danoso quanto o lixo residencial, imagina. Porque a gente cada dia consome mais equipamentos eletrônicos, celulares com baterias de lítio. É um tipo de lixo perigoso, inclusive, sim, porque tem muito produto químico, muitos reagentes que, se cair na terra, pode danificar e contaminar a terra. Então, ou seja, a gente nem conseguiu reciclar o lixo doméstico, imagina, agora que a gente está enfrentando, e o Brasil já está entre os 5 maiores produtores de lixo eletrônico do mundo. É mesmo? Olha só. E não temos ninguém reciclando esse lixo eletrônico. Praticamente pouquíssima gente. Nós temos um país muito grande, né? Muito grande. E é riqueza jogada no lixo. Pois é. Porque lá tem ouro, tem uma série de metais que podem ser reaproveitados e está indo para o lixo para contaminar o meio ambiente. É muito difícil governar esse país, ele é muito grande e são muita gente incompetente mandando, né? E muito pouco investimento em educação. Por exemplo, a gente investe muito em educação universitária. Temos boas universidades federais, mas é o contrário. Por exemplo, se eu investisse pesado na educação primária, no ensino médio, depois a pessoa pode trabalhar e pagar sua faculdade, como fazem nos Estados Unidos. Os Estados Unidos não faz faculdade de graça. Ele banca um ensino médio e primário de boa qualidade. Por quê? Ele abre oportunidade para qualquer pessoa chegar na universidade. E quando a gente não tem uma educação de qualidade no primário, a pessoa chega lá com 17, 18 anos para entrar na faculdade, ela não tem o preparo e não tem a base, nunca mais ela tem chance de se formar em uma carreira, porque ela não tem a base. Então, ou seja, a gente tinha que estar investindo maciçamente nas escolas básicas. Para quê? Para a gente preparar uma população bem orientada, bem instruída, para quando ela chegar no momento de 17, 18 anos, ela ter o direito de decidir e ter preparo para ir para a faculdade que ela quer. E claro, pode passar por uma federal ou uma particular, pode conseguir um FIES, pode conseguir um financiamento e ela vai conseguir realizar o sonho dela. Mas se ela não tiver a base, ela não consegue entrar na universidade. Você acabou com o sonho dela. Dali ela não passa. Então é o grande erro. Se a gente investir pesado numa educação boa, de qualidade, até o secundário, nós vamos ter cidadãos de primeira linha. Ou seja, vamos ter pessoas preparadas, instruídas, que vão ajudar o país a crescer e a desenvolver. E claro, vamos dar o sonho para elas realizarem seus sonhos. Se eu não tivesse educação boa no início, provavelmente eu jogaria o lixo na rua. Se não me tivessem me instruído que eu não deveria jogar o lixo no chão, provavelmente eu talvez estivesse hoje jogando. Isso vai da educação, não vai da meio, né? Isso vem de casa. Começa em casa, com a educação dos pais. Lógico. Mas às vezes os pais também querem proteger os filhos demasiadamente e protegem os erros. Por exemplo, minhas filhas, jamais eu vou proteger os erros dela. Se elas fizerem algo errado, eu vou conversar com elas, eu vou mostrar para elas que elas estão erradas. Não vou botar a mão na cabeça, tem que instruir. Se você não instruir, no futuro elas vão continuar errando. Acha que ninguém chamou atenção, acha que está certo. Exatamente. Não é? Exatamente. E o negócio é conversar e ensinar. Não é na base da pancada, não resolve. De jeito nenhum. O diálogo é a melhor saída. Você só entende as coisas se tiver diálogo. Quando você vai para um colégio estudar, você gosta do professor Raquel, aquele que te explica, aquele que conversa com você e te ensina. Não é aquele professor que está te dando bronca o tempo todo, é aquele que tem realmente vontade de que você aprenda. O Alex, nosso horário já terminou. Parece mentira. Poxa, que meia hora... Poxa, rapidão. Gente, nunca vi uma meia hora passar tão rápido. Falamos só de um assunto quase. Você tem que vir mais aqui. Quando você... Alex.
Marli, quando você quiser. É um prazer sempre estar contigo. Você tem tanta história. E agora com o negócio da sua mar, você vai ter muita notícia. Sim, também. Vamos trazer boas novidades da sua mar. Então tá bom. Então você pode despedir aí. Do... Bom, agradecer mais uma vez a Marli pelo carinho, por sempre me convidar. Agradecer ao público, ao seu público, né? Muito obrigado pelo convite. É um prazer sempre. Eu amo minha cidade, eu amo Nova Friburgo, eu amo a Marinha. Eu amo ajudar as pessoas e o que precisarem de mim, eu estou à disposição para ajudar. Eu acho que a gente pode ter sim uma cidade melhor, podemos fazer um pouquinho mais por ela, mas todo mundo tem que fazer, não adianta um fazer sozinho. Não. Não. Temos que fazer todos. Temos que juntar. Se fizermos forças... todos, acontece. Se cada um pegar começar a recolher o seu lixo da sua casa, não vai ter mais lixo na cidade, exatamente. Não vai ter mais lixo. Imagina o meu sonho, é ter o Rio Bengalas limpo. Poxa. Imagina que a gente pudesse banhar. Hoje é motivo de chacota, quando vê alguém andando com um caiaque, de vez aparece um friburguense lá tomando a iniciativa de andar com um caiaque em pleno Rio Bengala e todos botam a mão na cabeça. É maluco, isso tá sujo. Mas que pena, que vergonha a gente ter nosso rio sujo. Não é vergonha? Já foi navegável o Rio Bengalas. Já teve gente nadando no Rio Bengalas em frente ao xadrez. Eu vi fotos. Eu falei, poxa, por que não poderia ser de novo? Tinha, né? Peixe. Tinha peixe. Olha, imagina pescar ali na beira do rio com a família, fazer um piquenique. É possível, não é impossível. Mas precisa de muito esforço, exato. Né? Vamos ver se as pessoas, né, tomam jeito e... Tem amor à cidade que tem vive, que ter amor. Né? Tem que ter amor. Quando a gente ama, a gente faz o bem. É, exato. Pois é, telespectadores, o papo está tão bom. Agora que o papo começou a ficar bom realmente e acabou o nosso horário. Mas se Deus quiser, vai a Alexa voltar, porque a Alexa tem muita história. E com tudo assim, coisas importantes, coisas boas. Ele vai voltar, agora que ele, como presidente da Suamar, né? Vai ter muitas novidades, né? Sim. De vocês, junto lá com o Dr. Floripo, que é uma pessoa maravilhosa, né? Poxa vida. Eu acho que são duas cabeças que vão pensar muito e vão ter resultados, não é isso? E eu aceito o convite, muito obrigada, tá bom? Muito obrigado a você, Marli. Aceitei o convite. Adoro a sua mãe, amo a Marinha. As Forças Armadas, não tem igual. Força Armada é Força Armada. Não tem jeito, né? E a Marinha, então... Ai, quando a Marinha se apresenta na avenida, que coisa linda, né? Puxa vida. O telespectador, meu horário já terminou. Tô falando muito. Olha, um beijo muito grande para vocês, entendeu? E até a próxima semana, se Deus quiser, com um novo convidado. Um beijo muito grande. Tchau. E eu fiz 60 pães de mel e eu e meu pai, a gente sentou no sofá e a gente comeu todos. E as pessoas foram gostando e foram pedindo e aí o boca a boca foi se espalhando. Tem muitas pessoas de sucesso que já vieram aqui, começaram mesmo na parte de brigadeiros e pães de mel e hoje já tem muita coisa. Faça parte você também desse mundo de oportunidades. Vem pra Nova Mix.